Visualizemos à nossa frente o planeta Terra na chama branca da paz. Ao redor da sala, um círculo branco de luz. E ao redor de nossos corpos físicos, um círculo branco na chama da harmonia, do equilíbrio e da ascensão. E vamos então respirar 3 vezes, abrindo os olhos, retornando aqui à sala. E nós convidamos nossas amigas americanas, ativistas da paz, a Bárbara Wolff e a Margaret Anderson, a compartilharem conosco as suas mensagens hoje, nesse momento que nós estamos iniciando o ano de 2016, nas bênçãos de todos os seres, através da irradiação da paz planetária. So welcome, Barbara and Margaret. Thanks for being with us. Thank you for having us. Okay, you can start. Okay. This is from Barbara. A Bárbara vai começar a falar, então. 4 days ago, February 1, a monumental event happened. 4 dias atrás, no dia 1º de fevereiro, um evento monumental aconteceu. A harmonic convergence. Foi uma convergência harmônica. Millions of people around the world stopped their thoughts for a specific moment to meditate on peace and love. Milhões de pessoas ao redor do mundo pararam os seus pensamentos em um momento específico para que pudessem meditar sobre a paz e o amor. Everything is related to energy. Tudo é relacionado à energia. When the world stopped 4 days ago to concentrate on peace and love, this positive energy was enormous. Quando o mundo parou 4 dias atrás para se concentrar em paz e amor, a energia positiva gerada foi enorme. Positive things can happen when enormous energy is produced. Coisas positivas podem acontecer quando uma grande quantidade enorme de energia é produzida. Margaret and I specifically concentrated with the millions. A Margaret e eu nos concentramos de forma específica com os milhões de pessoas que estavam meditando. This moment will never vanish from our minds. Hello? Can you hear us? Alô, alô, yes? Hello, yes. Barbara? Yes. Can you hear me? Yes. Ah, okay. So sorry. Because the both microphones were down for a while. Okay. So are you still there? Yes, I'm still here. What was your last sentence then? This moment will not vanish from our minds. Esse momento nunca vai se desaparecer das nossas mentes. We can use this positive energy over and over again. Nós conseguimos usar essa energia positiva por repetidas vezes. Our focus has been on the Pacific called the Ring of Fire. O nosso foco tem sido a região do Pacífico, que nós chamamos Anel de Fogo. Great earthquakes and volcanoes have been continually erupting, causing problems for this area. Grandes terremotos e vulcões têm estado continuamente em erupção, causando problemas nesta região. We not only think of the people, but the birds and the animals and the trees and the flowers that cannot speak. Nós não pensamos apenas nas pessoas, mas também nos pássaros, nos animais, nas árvores, nas flores, que não podem falar. This continuous shaking bothers them. Essa forma de chacoalhar e balançar contínua incomoda esses seres. In the books we write, we talk about working with the Aborigine spirits who use sound to soften the problem in the Pacific. Nos livros que nós escrevemos, nós mencionamos os espíritos aborígenes que usam o som para que possam suavizar o problema no Pacífico. A couple weeks ago, we told you about the Alaska disruption that we were trying to soften. Algumas semanas atrás, nós falamos com vocês sobre a disfunção no Alasca e nós estávamos tentando suavizar esses problemas. After February 1st, when millions concentrate on the positive energy of peace and love, to our great joy,
We noted the Pacific area was calmer. Depois do dia 1º de fevereiro, quando milhões de pessoas se concentraram em energias positivas de paz e amor, para nossa grande alegria, nós percebemos que a área do Pacífico estava muito mais calma. I want to tell you what happened on February 1st. Eu quero te contar o que aconteceu no dia 1º de fevereiro. James Twyman was with a group that specifically went to an adjacent area of raging Syria. O James Twyman estava com um grupo específico justamente numa área adjacente à borda da Síria. Their intention was to pray for peace. A sua intenção era rezar pela paz. James Twyman would play his peace guitar. E o James Twyman ia começar a tocar o seu violão pela paz. When they arrived, nearby there were bombs and exploding and gunfire. Quando eles chegaram, tinham muitas bombas explodindo e pessoas atirando. Then, quite suddenly, a big rainbow appeared and circled the bright sun. Depois, repentinamente, um grande arco-íris apareceu ao redor do sol. The fighting stopped. E nesse momento parou a guerra. When James Twyman and his group started meditating for peace, millions around the world joined them with thoughts of peace and love. Quando James Twyman e o seu grupo começaram a meditar pela paz, milhões de pessoas se uniram a eles com seus pensamentos de paz e amor. When this was finished, suddenly there was the sound of a wolf howl. Quando acabou a meditação, repentinamente houve um som de um lobo uivando. And then there was a sound of many wolves howling. E depois muitos lobos uivando juntos. This lasted 1 minute. Isso tudo durou 1 minuto. After James Twyman notified the world about the amazing event, depois que o James Twyman deixou o mundo saber sobre esse evento incrível que aconteceu, my feeling was that the wolf was expressing for all animals of the world this wonderful event of peace and love that has just come from humanity. O meu sentimento foi que o lobo estava se expressando em nome de todos os animais no mundo neste evento maravilhoso de paz e amor que estava acontecendo com a humanidade. And now we will hear from Margaret. E agora vamos ouvir a Margaret. Hello, Carmen. Hello, Margaret. Thanks for being with us. February 1st, as the world begins to meditate, I settle down to relax and listen to peace music. No dia 1º de fevereiro, conforme o mundo começa a meditar, a Margaret se sentou para relaxar e começar a ouvir alguma música de paz. My precious crystals and pictures are around me. Os cristais preciosos e as imagens estavam ao redor dela. I feel enormous light descend onto the planet. Ela sente uma enorme luz que desce no planeta. The world is one. O mundo é um. I visualize I am on top of the Himalayas in the bright sun. Ela visualiza que ela está no topo dos Himalaias neste grande sol brilhante. All negativity is taken from me. Toda negatividade é levada embora dela. At the same time, I see dolphins swimming at top speed. Ao mesmo tempo, ela vê vários golfinhos que nadam rapidamente. 50 to 100 of them. De 50 a 100. Giving their love and cooperation to the humans. Dando o seu amor e a sua cooperação para os seres humanos. I see unity and harmony spreading out from the oceans to the land. Ela vê a unidade e a harmonia que se espalha dos oceanos até a terra firme. Then I hear Ave Maria music. Então ela ouviu a música Ave Maria. And I fill up with tears. E ela estava preenchida de lágrimas. I feel Mary's intense presence and love. Ela sente a presença intensa da Mãe Maria e o seu amor. I send her love to blanket the Middle East. Ela envia o amor da Mãe Maria para que possa estar sobre o Oriente Médio.
So there is only love between the people. Para que haja apenas o amor entre os povos. I see an inverted light triangle with red and gold light. Ela vê um triângulo invertido de luz nas cores verde, vermelha e dourada. I think on the words take kindness and benevolence as basic. Ela pensa nas seguintes palavras. Take frankness. Seja gentil e benevolente e que isso seja a sua base. Take frankness and friendliness to heart. Leve a sua franqueza e a sua amizade para o seu coração. And then I say, may peace prevail on earth. E depois ela diz que a paz prevaleça na terra. I see the earth in total peace. Ela vê a terra em total paz. Harmony and unity are spread across the land. Harmonia e a unidade estão espalhadas por toda a terra. The words peace, love and light echo in the hearts of all people. As palavras paz, amor e luz ecoam no coração de todas as pessoas. A gift given this day to Mother Earth. Um presente que foi dedicado à Mãe Terra naquele dia. Thank you. Muito obrigada. Thank you both for being part of my life and for sharing your thoughts, your energy, your love. And we talk later, okay? Okay. Yeah, thank you, thank you, thank you. Thank you, all my love. Love you both. Então vamos fechar os olhos, concentrando em nossos corações. Visualizemos do centro do universo um grande turbos azul que desce e envolve cada um de nós na chama da proteção do bem-amado Arcanjo Miguel. Na planta de nossos pés, plataforma de luz violeta, que transmuta e purifica tudo em nós, à nossa volta, que não seja harmonia, equilíbrio, paz e luz. Visualizemos ao redor de nossos corpos um grande arco-íris, azul, dourado, rosa, branco, verde, rubi e violeta, que se expande envolvendo a humanidade. E vamos abrir nossos corações como um grande sol rosa na chama do amor, irradiar amor incondicional ao centro de nossa Mãe Terra, ao Espírito Gaia, a todos os seres elementais da natureza, fogo, terra, água e éter, a todos os reinos interdimensionais, interplanetários, a todos os seres de luz. E nós invocamos pelo poder, presença e bênção de todos os seres da grande cidade branca universal para que se cumpra em nós a vontade divina. Salve-se, salve-se, passa-se, morra ainda nos seus vasos, pedindo a força do amor e controlar as consciências para todos os seres através da fé, a energia crítica e da precipitação. Que na unidade do poder possais continuar desreverenciando a força da alegria, onde todos os reinos deverão ancorar as irradiações da precipitação para que se cumpra em vós a sintonia que retorna no sagrado, manifestando a chama da verdadeira paz. Visualizeis acima de vossas cabeças um grande sol dourado que vos ilumine e abençoe para que no poder do discernimento e da iluminação possais consagrar vossas vidas as energias de consciência através do amor incondicional e do respeito mútuo. Em nome do poder dos vossos guias espirituais, salto o Senhor, possa passar o reino dos seus vossos presos, Pai, quando eu sou pena branca em vós. Amados filhos, eu, Lemuel, vos abençoo através de todos os seres da natureza, para que nas bênçãos de Hélios e Vesta, Virgo e Pelé, Arares e Tônia e Turlunara, a humanidade sustente a sintonia única de transformação. Através daquilo que sois, personificareis as irradiações do eterno agora, e no potencial do vosso livre-arbítrio atingireis as energias que, mais uma vez, consolidam o eixo de uma nova terra, onde todos os reinos deverão precipitar as forças da bem-aventurança, manifestando assim a sintonia única da unidade, através do corpo da vitória de toda a humanidade em expansão. Visualizeis o inconsciente coletivo da humanidade transpassado na chama verde esmeralda, para que no poder da autocura, da verdade, da concentração, todos os reinos busquem novos esforços, assim iluminando o poder e atingindo através de novos ideais as sintonias que reverenciam a força que neste momento determina um novo poder que predomina através de todas as irradiações na luz daquilo que sois. Através de todos os reinos elementais da natureza, tendes o poder de concentrar o vosso propósito divino através da saúde e na luz daquilo que sois reverenciareis toda a onipotência da vossa maestria, onde todos os reinos deverão personificar as forças que são a expressão viva da fé e da unidade através de todos os reinos vindouros. Em nome de todos os seres elementais da natureza, nós os consagramos e abençoamos. Eu sou Lemuel em vós. Amados filhos, eu, Caim, vos abençoo na luz do poder da misericórdia, para que todos os reinos sustentem através do perdão a força da magnitude da transmutação. Através da força da misericórdia, reencontrareis o vosso santo sacrário e na chama da vossa fé, revigorareis a luz de um novo momento, onde todos os reinos deverão acender a força de uma nova esperança. Onde, através da força da iluminação, reencontrareis as energias maiores que ancoram o protótipo da força de um novo despertar da humanidade, para que todos os reinos descortinem e consagrem suas vidas no
no compartilhar da unidade infinita através da chama crítica da perfeição e da força da consciência em ação. Consciência é palavra de ordem. Que possais ouvir a força do vosso poder, potencializando vossas energias, enaltecendo a consolidação de vossos talentos, imaginando as irradiações da vossa fé e atraindo, através do vosso propósito divino, a energia da verdade. E assim a vossa luz deverá continuar brilhando cada vez mais, para que possais continuar destocando todos os seres em todas as dimensões, e para que nas energias do vosso novo tempo possais continuar reaprendendo a condizer as irradiações do amor compartilhado, que possais continuar preservando a vossa vida através da luminosidade daquilo que sois. A força do poder da sétima esfera vos traz a energia maior que contempla a vida. No potencial do amor compassivo, reencontrareis as energias que impulsionam um novo alvorecer. Que possais, então, continuar manifestando e invocando pelo poder da chama violeta, onde todos os reinos deverão atingir a força da iluminação através do propósito crítico da verdadeira chama da maestria e da ascensão. Visualizeis todos os dirigentes governamentais do Brasil, berço do novo milênio, transpassados no poder da chama violeta, e todas as energias de todas as irradiações do inconsciente coletivo da humanidade, transpassados no poder da chama violeta. Que o perdão venha à tona, que a força do amor compassivo reencontre o propósito divino, e na luz da misericórdia possais continuar enaltecendo o compromisso com a vossa alma, e na luz da vossa vida possais revitalizar a vossa energia motriz, onde todos os reinos deverão estar despertos, e na luz que ilumina todas as sintonias deste novo tempo de congraçamento e de compartilhar da luz da alegria e da felicidade, possais continuar cada vez mais próximos de vossas irradiações, que neste momento reescrevem um novo tempo de mudanças e precipitações. A chama violeta da transmutação tem o poder de acelerar e atrair as irradiações que condizem com as energias de fé. Na luz do reequilíbrio, mantereis vossas tensões centradas na chama do vosso livre-arbítrio. E na força que sinaliza a maestria da vossa presença, eu sou, revigorareis todas as irradiações que retornam, para que no bálsamo da vossa consciência possais continuar atingindo as energias que mais uma vez transcendem a vossa compreensão individualizada, assim iluminando todos os reinos encarnados a manifestarem as forças que professam a sintonia única do poder da verdadeira chama da transformação. Visualizeis vossas vidas transpassadas na chama violeta. Todos os locais que se encontram em conflito e em guerra, transpassados no poder da chama violeta, para que todos os seres reaprendam a ouvir e a manifestar a luz do amor incondicional. E para que no eixo eletromagnético de um único tempo de precipitações e mudanças, e na força da vossa liderança, possais continuar descompactuando com as irradiações maiores da vossa chama de verdadeira fé. Amados filhos, nesse momento de transformações e a partir do grande conselho kármico, todos os seres têm diante de si o poder da mudança. Que possais então iluminar o vosso poder, atingindo a força que eleva a consciência, manifestar através do vosso livre-arbítrio o propósito da vossa sintonia e recondicionar as vossas energias, reescrevendo a vossa nova fé. Que possais então experienciar a vossa nova vida, e na luz da alegria, da felicidade, devereis revalorizar aquilo que realmente importa nas vossas evoluções, e assim estareis dispostos a servir as sintonias que retornam no sagrado, manifestando o eixo eletromagnético de um único tempo de precipitações. Visualizeis todos os seres encarnados em todos os reinos mineral, vegetal, animal ou mineral, transpassados no poder da chama violeta, para que na luz da fé e do livre-arbítrio, na força do perdão e da longevidade, na energia da imortalidade e da abundância, na irradiação da precipitação da luz do reequilíbrio, todos os seres atinjam a força da bem-aventurança através da paz. Amor e luz, eu sou o Kuan Yin em vós. Amados filhos, visualizeis no alto de vossa cabeça uma grande chama alta que se expande em uniformidade de batida da sétima esfera de luz. Todos os reinos busquem o poder e sejam a expressão da unidade. Através do fogo da purificação, reencontrareis o cálice que brinda uma nova história. Através das energias maiores da vossa verdade, reencontrareis os patamares intrínsecos da vossa fé, redirecionando vossos alentos e manifestando através do vosso poder toda a energia que mais uma vez ancora a força máxima da iluminação. É chegado o momento da humanidade reescolher e valorizar o respeito mútuo. Por isso, através das energias de vossos deveres e direitos, reencontrareis a luz do equilíbrio. E no equilíbrio mental e de vossas ações, reativareis a vossa força de precipitação. Que possais priorizar somente a alegria e a felicidade, o amor incondicional e a justiça e igualdade. A força que preconiza a luz da fé e do livre-arbítrio, a chama da bem-aventurança que abraça todos os seres a servirem as irradiações do amor e a manifestarem através do propósito crístico a verdadeira sintonia que retorna, para que na luz do sagrado possais continuar atuando através as vossas diretrizes, na chama do vosso processo intuitivo em ação. Visualizeis a vossa frente ou pela terra na chama verde da cura, dourada de uma nova consciência, violeta da transmutação e branco da paz, para que todos os seres rapidamente reformulem suas energias e expressem através da fé a irradiação que retorna, e no sagrado manifestem a força que eleva a energia maior do amor incondicional em ação. Visualizeis
Branca de luz violeta transmitida na sala. Toda a vizinhança. Cidade de São Paulo. Estado de São Paulo. Brasil. América do Sul. América Central. América do Norte. Ásia. Europa. África. Oceania. Oceanos. Toda a terra está nesse momento sonhando em ouvir a canal de luz violeta transmitida aos moradores. Paz universal. Para todos os reis. Paz dos quatro através do amor incondicional. O reino do amor eterno. Visualizei o vosso chakra frontal, um grande calor de luz verde esmeralda que gira na sala, a todos aqueles que têm a verde da cura, a todos aqueles com hospitais, a todos aqueles que não têm um leito, a todos os bens físicos, mentais, espirituais, astrais, que todas as forças sejam transformadas na luz para todos os reis possam buscar através do amor e misericórdia, a chama que atrai o poder da fé, reescrevendo o direcionamento único do processo da transformação e alicerçando as sintonias que mais uma vez recriam um novo paradigma que onde toda a humanidade deverá reaprender a caminhar através do compartilhar do amor incondicional e a chama máxima da perfeição da paz em ação. Visualizeis a vossa frente pela terra na chama violeta da transmutação e que possais silenciar alguns momentos para que possamos atuar em vós. Beloved, the light is very much the best honor of the Christ within. May you always be one with all Christ consciousness so that at this moment of transformation in planetary motion, you can always bright your own lights and bring forth unconditional love, light, and perfection. For this is the dawning of this new era of light so that all illumination can take place through discernment and wisdom. So all those here to serve their own God essence may be fulfilling their own accomplishments individually in their own dreams, projecting all perfection in action in all kingdoms, so that all realms of evolution may ascend and encounter all the divinity now and forevermore. We thank you for all the work that has been done, and may always listen to your own God Christ within and follow your intuition, for intuition is the great key at these moments of planetary transition, for intuition brings forth all illumination and all discernment, and all love those who are here conquering their own accomplishments and manifesting their own realms and their own soul missions are always involved and are always blessed through their own intuitions so that the heart flame can be blazing, purification and illumination, ascending all of those that are here incarnated towards light within and without, so that peace may take place now and forever. We thank you all and we bless in the name of the Christ and all the beings of the White Brotherhood. I am Saint Germain. Que no poder do vosso livre-arbítrio possais reverenciar a sintonia da fé e através daquilo que sois, possais continuar cada vez mais próximos das energias que determinam um novo limiar da consciência humana. Amados filhos, através de vossas orações no início dessa semana e através das energias que perduram, através de vossas consciências, que possais fazer a diferença no vosso mundo individual. Pois quando mudais vossas energias e vossas realidades individualizadas, mudareis aquilo com aqueles que convosco convivem e tocareis as fímbrias dos mantos sagrados da iluminação e do poder, atingindo assim a força que ecoa nos patamares intrínsecos da fé e renascendo através da chama do Espírito que mais uma vez personifica a atitude concisa através do poder da bem-aventurança em ação. Todos os reinos encarnados trazem o poder do livre-arbítrio, abraçam as oportunidades vitais para que possam renascer e através da luz do renascimento reencontram o próprio Cristo e na luz do amor incondicional se fazem exemplos vivos e se tornam seguidores e servidores da chama da própria fé. Nesses momentos onde o ecumenismo traz à tona a energia da igualdade, que possais estar cada vez mais predispostos servir o vosso coração e a vossa luz, o vosso amor intuitivo e a força da predisposição, e através de vossas próximas visualizações criativas, possais continuar reencontrando o vosso novo caminho através da vossa determinação em servir as energias máximas da vossa verdadeira fé. Visualizeis todos os dirigentes governamentais do Brasil, berço do novo milênio, transpassados no poder da chama violeta, e todos os locais que encontram conflito em guerra, transpassados no poder da chama violeta. Que a mente humana atraia o poder da cura, na luz do discernimento e da consciência, da iluminação e do poder, e com sabedoria trilhe seus caminhos nas energias que trazem o amor devocional para que todos possam atingir as irradiações máximas que perduram através do vislumbre consciente do reequilíbrio da maestria na vitória da luz. Amados filhos, convosco estaremos no próximo sábado, que através do fortalecimento de vossos caminhos, possais preparar para atingir o vosso corpo de luz a partir do mês de abril de 2016, onde todos os reinos deverão vibrar a consciência, a essência, o amor e a força da magnitude da vitória da ascensão em corpo tridimensional. Retiramos neste momento membros da Universal, derramando no vosso pensamento paz, amor e harmonia, e no fortalecimento de vossos propósitos, possais continuar reencontrando os caminhos únicos da vossa verdadeira fé. Amor e luz, eu sou Saint Germain. Bem amado Pai, agradecemos mais uma vez a oportunidade de estarmos reunidos em vosso nome e servir a luz. Bem amados seres presentes, nossos guias espirituais, seres elementais da natureza, irmãos planetários, membros da grande Rádio Branca Universal. Que no compromisso com a nossa verdade possamos revigorar as energias de um único tempo, para que se cumpra em nós a força da vitória, da maestria e da perfeição.
Pedimos bênçãos especiais aos dirigentes governamentais do Brasil, berço do novo milênio, e da nossa bem-amada Mãe Terra. E que juntos, rapidamente, possamos criar a paz, criar a paz, criar a paz planetária. Visualizemos ao redor da sala um grande círculo branco de luz. À nossa frente, o planeta Terra, na chama branca da paz. E ao redor de nossos corpos, um grande círculo branco na chama da harmonia, do equilíbrio e da ascensão. Vamos então respirar 3 vezes, abrir os olhos, retornando aqui lentamente à sala. Boa tarde a todos, obrigada pela presença. Boa tarde, amigo na internet, obrigada pela sua sintonia. Essa é uma semana de muitas bênçãos para nós aqui no Brasil. Nós tivemos o dia de Iemanjá. É começo do mês de fevereiro já, daqui a pouco já estamos em dezembro de novo, né? Está indo muito rápido, é incrível, não é verdade? E amanhã, sexta-feira, às 10 horas da manhã, tem a dança Paneurritmia com a Tânia Moisés, e pela paz planetária. São alguns movimentos que várias pessoas fazem no mundo inteiro, vibrando, equilibrando os hemisférios do cérebro, harmonizando o corpo e a saúde. E logo em seguida, a nossa querida amiga Mayara de Castro vai estar fazendo o Yoga do Riso, às 11 horas. As duas atividades têm entrada franca, é o quilo de alimento. Na parte da tarde, a Sloane Lacerda vai fazer a energização nas bênçãos da Mãe Maria, com consagração da água, às 2 horas. No sábado, primeiro sábado do mês, nós faremos a meditação pela paz e cura na Terra, como nós sempre fazemos, com transmissão via internet, às 10 horas. Mas antes tem a energização, que é aberta a quem quiser participar. Depois da meditação, nós vamos fazer algumas lições do curso em Milagres, conforme Mestre Saint Germain pediu, para ancorar as energias da quaresma que já começam na semana que vem, né? E aí a gente vai estar invocando pelo poder do bem-amado Mestre Jesus o Cristo. E logo em seguida, a nossa querida Jane Ribeiro vai estar fazendo a vivência do Merkabá, o corpo de luz. E às 15 horas, a Eliana Lara vai fazer o reencontro com o Mestre Jesus. Vamos falar do Merkabá? Bom, a gente durante um período bem grande aqui na Pax, a gente trabalhou continuadamente, fez continuadamente esse trabalho de conscientemente recriar o nosso veículo de luz, né? É a nossa consciência, o nosso poder que vai nos permitir. Isso não acontece automaticamente. Nós precisamos colocar nossa consciência, nossa intenção, a nossa vontade, o nosso poder para recriar esse veículo de luz. É evidente que se torna mais fácil a recriação desse veículo de luz quando você utiliza a orientação do plano espiritual e técnicas que foram passadas de respiração, de mudras, que são movimentos que te permitem mais rapidamente equilibrar os seus chakras, que é fundamental para que a gente possa fazer o trabalho do corpo de luz e em seguida fazer todo o trabalho da meditação de ir trazendo de volta e recriando isso que nós chamamos de Merkabá, o nosso veículo de luz. Então nós vamos estar aqui no sábado para relembrar isso. Muita gente fez esse trabalho na Pax, mas acontece que recriar o corpo de luz não é alguma coisa que acontece num minuto. É um trabalho continuado. E essas técnicas que a gente recebeu do plano espiritual e que são passadas para as pessoas, precisam ser utilizadas sempre, diariamente, conscientemente, até que isso se torne real, se torne a nossa verdade, se torne o nosso corpo. Então, não é possível, né? Quer dizer, quando a gente aprende alguma coisa, é muito do ser humano, ah, eu aprendi, tá bom, já entendi, é isso. Mas o nosso trabalho, nós recebemos do plano espiritual uma orientação, mas o trabalho é nosso, cada um de nós vai ter que se empenhar em exercitar essas ferramentas dioturnamente para que isso seja possível. Você já me falou hoje na canalização, Abril está aí, gente, Abril está aí. E ele está falando na criação do corpo de luz em Abril. Então, vamos aproveitar essa oportunidade que o plano superior nos dá, vamos acelerar o nosso processo. Aqueles que tiverem vontade, estejam aqui no sábado, a gente vai estar fazendo esse trabalho mais uma vez. Espero que, durante esse período, muitas vezes, para que as pessoas tenham oportunidade de utilizar essas ferramentas que estão disponíveis para todos nós, que são muito fáceis de ser utilizadas e que basta a gente querer, tá bom? Ok. Obrigada. Obrigada, querida. Então, a gente espera vocês amanhã, sábado, na próxima semana. A Pax está fechada na segunda e na terça-feira. Abrimos na quarta-feira de cinzas, ao meio-dia. E a partir da semana que vem, o nosso querido Joseph Hauser vai estar conosco aqui no Brasil. Ele que é um ser super iluminado, faz um trabalho realmente incrível, maravilhoso. Então, mais para frente, a gente fala mais. Ele vai estar fazendo uma vivência gratuita na outra sexta-feira,
às 15 horas, para quem quiser participar, na energia da autocura e na sua vibração. Obrigada a vocês pela presença, tem a água que foi consagrada, o trigo. Obrigada, amigo, na internet, pela sua sintonia. Então, no sábado tem mais oração, às 10 horas, com transmissão via internet. Obrigada a todos e vamos continuar rezando pela paz planetária, né? Porque a paz começa com cada um de nós. A Pax também começa com cada um de nós, né? Compartilhando a energia, a nossa sabedoria, a nossa experiência, enfim, a nossa vida. Obrigada.